Olá, pessoal. Tá desfocando. Tô aqui com um paciente que a unha dele quebrou. Ó, quebrou bem aqui. E como a pele dele é muito avantajada para cima da unha, então é muito mais fácil isso acontecer, tá? Então, tu que tem aí o dedo um pouquinho mais saliente na lateral da unha, cuidado, muito cuidado para não quebrar. Aqui nessa lateral, olha, dá pra ver que tem uma inflamação aqui embaixo. E eu vou cortar um pouquinho aqui, se não quiser olhar, não precisa. Mas não vai te incomodar nada, tá? Fica tranquilo. Nós vamos bem devagarinho. E qualquer coisa, tu me avisa. Eu vou só cortar aqui esse comprimento, tá? Ele veio logo antes de piorar, ó. Primeiro inflama, depois aparece o granuloma.